Fala galera, Henrique com vocês, e aí, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E aí, como é que vocês estão? Galera, começando aqui um videozinho depois de um monte de tempo aí sem postar. Quero esclarecer aí que as correrias do dia a dia aí acabou não deixando muito tempo pra fazer os vídeos, porque aí vocês sabem, né? A gente tá com objetivo, tudo tal, correndo atrás, a gente fica um pouco sem tempo, mas vou estar aí jogando os vídeos aí conforme. Eu não abandonei vocês não, nem vocês não abandonam não. Mas vamos estar trazendo aí uns vídeos. Olha que camarão lindo, velho. Eita que pariu, meu irmão. Muito lindo o camarão, meu irmão. Muito lindo mesmo. Mano, e nesse último tempo nessa correria aí, tá trabalhando nos projetos pra trazer novidade pro canal. Tá vendo? Não deu. Errei. Foi. Achei que dava pra passar ali, não dava não. Nossa, mano. Tá muito louco o trânsito, ó. Tá aí, hoje eu vou estar gravando. Mas tá com um bom tempo também que eu não saio. Até porque a bikezinha tava jogada. Tava só nas correrias do trabalho do dia a dia. Então ela tá parada, eu tô também precisando comprar umas peças, umas coisas que ela tá precisando. Mas aquele negócio, bota o cabo do freio, aqui ó, quebrou o dianteiro, tá um pneu. Mas antes de trocar esse pneu, vou trazer um vídeo. Deve ter da ladeira ali, meio triste, galera. Terminar com o meu pneu na ladeira aí. Eu vou estar trazendo esse vídeo aí. E vamos que vamos. Ver se dá pra chamar um grauzinho também. Bora. No manual. Que lindo. Que lindo, galera. Chamando um manual bonito aí. Querendo ou não, foi pouquinho, mas tá com tempo, né, galera? Dá o desconto. Ele também não tá muito legal. Agora quase que eu não vou. Chega muito que parou. Eita. Ó, tá com som. Tá movimentado, galera, aqui embaixo. Procurar aqui no corredor. Ó. Tá lá pra tramar agora. Estamos de bike, galera. Tantos pontos. É isso, galera. Aqui, ó. Tá sendo o início aí de semana, tá ligado? Aquele corre. E ó, tem gente na rua, querendo ou não,
A cidade pode até ter parado, mas aquele negócio, muita coisa. Aí eu digo, não, vou sair, levar a galera comigo. Vixe. Na moral, dá uma raiva, a pessoa vai caminhando devagarzinho, né? Os melhores Tá bom, não dá pra ver, mas... Ei, tudo bom? Vamos ver. É, galera, hoje tá que tá, hein? Pegando pro outro lado. Olha, galera, vem pra cá chegando lotado. Mano, na moral, é muita gente, tá rua. Já tá com um tempo que eu não descia, mas galera massa. Pois é, galera. Aí a gente chegou na cidade, vocês viram, né? Agora, a ruazinha mais tranquilo, tranquilo o quê? E aí, galera, quem já me viu passando nessa rua aqui sabe que era tudo calçamento, tá ligado? Tudo calçamento, rasteira da porra. Só agora como é que tá. Massa, velho. Tá vendo? Há um bom tempão que eu vim pra cá. Ih, bora! Ô, coisa massa. Eita. Sei não, hein? Ai, que Maria, meu Deus. Falou, foi, mano. Na moral, tá bom que eu tô de bike, mas é mais rápido que as motos, mano. Nem posso, galera, nem posso, eu só tô com freio traseiro. É, galera. Ixi. Tá vendo, galera? Ó. Tem que esperar agora. Querendo ou não, galera, a cidade não para. Carro. Sei que tem cidade que tem mais carro que isso, mas a cidade que era pra estar mais de boa, não tá.
ligado? Então tá, chegando agora. Fazer. Pra casa agora. Tá tendo uma estrada aí. Lá atrás. Aí. Moça, muito obrigado, hein, moça? Aí, galera. Tá aí, uma batida. Um carro atrás. Vocês, né? Fui conferir ali o celular. Aí já sabe, né? Na moral, galera. Cara, que assistência da raiva. Aí, rapaziada. É isso aí, galera. Não tem minha explicação aí. Esses tempos aí, muita correria, galera. Graças a Deus. E aí a gente tá vindo aí em breve, se Deus quiser. Projeto novo. Projeto inovador aí no canal. Só peço um pouquinho de paciência aí de vocês que tá chegando novidade, hein? O desenho aqui vai crescer. E é isso, galera. Ficando por aqui. Quem gostou, deixa o like. Tamo junto. Falou, é nóis. Fui!